diziam que eu não ia conseguir. Quantos queriam calar a minha voz? E quantas vezes de joelhos ao chão eu pedia: meu Pai, meu Senhor, seja o meu guia. O tempo se passava e eu a esperar respostas do céu e Deus a me guiar. Meu dia chegou e hoje vou cantar e dizer a minha vitória. Quem mandou foi Jeová. Aleluias! A tua vitória, quem está mandando é Jeová. Recebe a tua vitória nesta manhã muito especial. Bom dia, minha pretinha. Bom dia, meu pastor. Bom dia, povo de Deus. Essa família linda do nosso Senhor Jesus Cristo. É sim. Bom dia a todas as ovelhinhas de perto e à distância. Nesta manhã o pastor já falou e Deus já falou. A sua vitória já chegou e quem mandou foi Jeová. Então, que amém. Deus abençoe o nosso dia. Que o Senhor venha derramar sem medidas bênção para mim e para a tua vida. Nós já agradecemos, né, esse dia maravilhoso que Deus nos permitiu estar aqui contemplando, glorificando junto com cada um de vocês. Um bom dia, bem abençoado, em nome de Jesus. Nós vamos falar hoje, amor, sobre recompensa do alto, recompensa do céu. Essa palavra é uma palavra muito forte para a sua vida hoje, porque Deus, ele recompensa o esforço, e a pessoa que trabalha para Deus, Deus tem sempre algo especial para realizar na sua vida. A verdadeira recompensa não depende do reconhecimento de outras pessoas. Quando fazemos uma coisa boa em segredo, não precisa ninguém nem saber que Deus sabe, e Deus vai nos recompensar. E quando você faz algo para Deus, a palavra de Deus diz em Hebreus 6:10, porque Deus não é injusto para se esquecer do amor que tens pela obra dele e pelos seus santos. Então Deus não fica devendo nada a ninguém. Verdade. Não fica devendo nada. E a recompensa dele é sempre transbordante, recalcada, sacudida. Você sabe o que quer dizer recalcada, sacudida? Você já viu aqueles homens que enchiam saco de farinha, de açúcar, de arroz, fazendo assim, sacudindo o saco, batendo no chão, que era para descer recalcada, sacudida, porque ele sacudia o saco, que era para descer mais, quer dizer, compactado, cheio até a tampa, transbordante. Aleluia! É a recompensa de Deus. Salmo 58, versículo 11, amor. Então os homens comentaram: de fato, o justo tem a sua recompensa. Com certeza há um Deus que faz justiça na terra. Está dizendo que, aleluia, vão comentar que Deus faz justiça na terra, porque Deus recompensa aqueles que servem a Ele. Veja aqui o que está em Colossenses 3, 23 e 24. Tudo o que fizerem, façam de todo o coração, como para o Senhor e não para os homens, sabendo que receberão do Senhor a recompensa da herança. É a Cristo, o Senhor, que vocês estão servindo. Oh, aleluia. Que palavra maravilhosa. Veja Isaías 40:10. O soberano, o Senhor, vem com poder. Com seu braço forte ele governa. A sua recompensa com ele está. O seu galardão o acompanha. Eita glória! A palavra está dizendo que Deus recompensa a quem trabalha para ele, tem galardão. Aleluia! Galardão é uma recompensa especial derramada do céu sobre a sua vida. Ninguém trabalha para Deus, ninguém faz o que Deus manda para não receber coisas maravilhosas. Apocalipse capítulo 22, versículo 12. Eis que venho em breve, a minha recompensa está comigo, e eu retribuirei a cada um de acordo com o que fez. Aleluia! Jesus Cristo dizendo: eu retribuirei a cada um de acordo com as suas obras. Eita Jesus, o que é que nós crentes temos que ter para agradar a Deus em especial? Olha só, Hebreus 11:6. Sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer que ele existe e que a recompensa
aqueles que o buscam. Deus recompensa quem o busca. Glória a Jesus Cristo. O temor do Senhor nos traz recompensa. Aleluia. Salmo 19, versículos 9, 10 e 11. O temor do Senhor é puro e dura para sempre. As ordenanças do Senhor são verdadeiras, são todas elas justas. Aleluia. São mais desejáveis do que ouro, do que muito ouro puro. Eita, glória. São mais doces do que o mel, do que as gotas do favo. Por elas o teu servo é advertido. Há grandes recompensas em obedecê-los. Grande Aleluia. Recompensa para quem obedece a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Grande. Vem aqui e veja essa palavra como é bonita. Isaías 62, 11. O Senhor proclamou aos confins da terra: digam à cidade de Sião, veja, o seu Salvador vem. Aleluia. Veja, ele traz a sua recompensa e o seu galardão o acompanha. Deus está Aleluia. Dizendo, aquele que me tem, tem galardão, porque o galardão me acompanha. Olha que coisa mais linda. E olha, nós temos exatamente uma maneira de viver, nós que somos crentes. Renunciamos à bebida, renunciamos ao fumo, renunciamos às drogas, renunciamos à prostituição, ao adultério, renunciamos a tudo aquilo que é ilícito. Para quê? Para receber recompensa. Veja o que é que Deus diz em Jeremias 17:10. Eu sou o Senhor que sonda o coração e examina a mente, para recompensar cada um de acordo com a sua conduta, de acordo com as suas obras. Eita, Aleluia. Palavra poderosa. Deus recompensa ao justo. Né? É. 1 Samuel 26, 23. O Senhor recompensa a justiça e a fidelidade de cada um. Ele te entregou nas minhas mãos hoje, mas eu não levantaria a mão contra o ungido do Senhor. Eita, glória. Aleluia. Davi teve oportunidade de fazer mal a Saul, mas não fez. Aleluia. Agora veja uma recompensa que você tem e que precisa agradecer a Deus. O que é, pastor? Leia aí, pastora, Salmo 127, 3. Os filhos são herança do Senhor, uma recompensa que Ele dá. Olha Aleluia. Aí. Aleluia. Filhos são herança do são Senhor. Bênção. Então, quando você trata bem seus filhos, quando você educa bem seus filhos, você está tratando de algo maravilhoso que Deus lhe deu como recompensa. Então, é muito bom ser pai, ser mãe, que ama seus filhos e que tudo faz para fazê-los felizes. Veja o que está escrito em Provérbios 31, capítulo 31, versículos 30 e 31. A beleza é enganosa, é a formosura e passageira, mas a mulher que teme ao Senhor será elogiada. Que ela receba a recompensa merecida e as suas obras sejam elogiadas à porta da cidade. A palavra está Aleluia. Dizendo que a beleza que dura para sempre não é essa beleza estética. Não é o rostinho esticadinho, Aleluia. Não é o corpo durinho. A beleza que dura para sempre será elogiada é a beleza interior que nós temos quando Aleluia. Temos o Espírito Santo de Deus Verdade. A direcionar nossas vidas. É a beleza que não se acaba, independente da idade, ao brilho de Deus na sua vida. Veja o que está escrito aqui, quando Deus fala sobre a união de pessoas para servir uma a outra e ambos servir a Deus. Aleluia. Eclesiastes capítulo 9, versículo 4. É melhor ter companhia do que estar sozinho. Olha. Porque maior é a recompensa do trabalho de duas pessoas. Deus recomendando a amizade, né? É verdade. Tem gente que quer viver sozinho, se trancar outro. No casulo, mas não pode. Deus quer. É verdade, Deus quer que estejamos juntos, né? Veja o que Deus fala em Provérbios 11, 18. O ímpio recebe salário enganoso, mas quem semeia a retidão colhe segurança, recompensa. Colhe uma segura recompensa. É. O ímpio, ele está falando aquele que trabalha de maneira enganosa, enganando, tomando, usufruindo daquilo que não é seu. A recompensa dele, o salário dele é enganoso. Por quê? Porque hoje não é amanhã. Mas aquele que trabalha com honestidade, com dignidade, honrando o seu Jesus Cristo, esse é abençoado, a recompensa dele é segura. Aleluia. Olha o que fala Provérbios 13, 21. O infortúnio persegue o pecador, mas a prosperidade é a recompensa do justo. Esse livro de Provérbios é Aleluia. Demais, né? É tremendo demais, o livro maravilhoso.
Olha o que fala sobre humildade que Deus tanto ama, Provérbios 22:4. A recompensa da humildade é do temor do Senhor. São a riqueza, a honra e a vida. Eita! Agora Aleluia. Tem uma palavra aqui que você tem que aceitar, porque ela vem do coração de Deus, que é amar quem não lhe ama. Provérbios 25, versículos 21 e 22. Se o seu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se tiver sede, dê-lhe de beber. Fazendo isso, você amontoará brasas vivas sobre a cabeça dele, e o Senhor recompensará você. Esse amontoará brasas, entenda que a pessoa fica coçando a cabeça fica quente. Meu Deus, como é que pode? Eu fiz um mal a essa irmã e ela está me fazendo bem. É isso que Deus quer, né? Como é que pode? Aí, qual é a conclusão que vão ter? Quando você paga o bem pelo mal, você recebe o mal, mas faz o bem. Aquela pessoa vai dizer, só pode ser Deus na vida dessa irmã e desse irmão. Olha o que fala Provérbios 19, 17. Quem trata bem os pobres empresta ao Senhor e ele o recompensará. Está vendo, irmãos? Como Aleluia. É importante tratar bem aqueles que são mais fraquinhos. A palavra de Deus diz também o forte suporte o fraco. E isso serve para todas as ocasiões da vida. Veja o que Jesus falou em Mateus capítulo 5, versículos 11 e 12. Bem-aventurados serão vocês quando por minha causa o insultarem, os perseguirem e levantarem todo tipo de calúnia contra vocês. Alegre-se, regozijem-se, porque grande é a sua recompensa nos céus. Pois da mesma forma perseguirão os profetas que viveram antes de vocês. Você Aleluia. Vê aqui Deus falando da recompensa de quem sofre por amor a Jesus Cristo. Que palavra maravilhosa, meus irmãos. Às vezes queremos questionar, às vezes não queremos aceitar, mas a palavra de Deus nos diz que nós somos recompensados por Ele. Quando nós suportamos as lutas da vida, quando nós, mesmo passando dificuldades, mesmo sofrendo, mesmo às vezes perseguidos, não deixamos de fazer o mal. Olha o que Deus falou, Jesus falou em Marcos 9:41. Eu digo a verdade, quem der um copo de água a vocês em meu nome, por vocês pertencerem a Cristo, de modo nenhum perderá a sua recompensa. Oh glória, Jesus Aleluia. Dizendo assim, olha, quem ajudar os meus será recompensado, recompensa. Mesmo que seja com um copinho d'água. Agora veja aqui outra palavra para nós tratarmos bem aqueles que nos tratam mal. Lucas capítulo 6, versículo 35, Jesus falando. Amém. Porém os seus inimigos façam-lhe o bem e empreste a eles, sem esperar receber nada de volta. Então a recompensa que terão será grande e vocês serão filhos do Altíssimo, porque Ele é bondoso para com seus ingratos e os maus. A palavra Aleluia. De Deus está dizendo que nós devemos emprestar, devemos ajudar até mesmo aos nossos inimigos. Glória a Deus. Nós queremos orar agora. E nesta oração nós vamos falar com Deus. Aleluia. Nós sabemos que nós precisamos ser aperfeiçoados no amor de Deus. E nós vamos pedir isso a Deus. Pedir a Deus dizendo, Pai Santo, Deus amado, Deus querido. Reconhecemos que precisamos ser aperfeiçoados. Reconhecemos, Deus, que precisamos da Tua direção, Aleluia. Do Teu amor, do Teu olhar misericordioso sobre nossas vidas. Nos ensina, Paizinho. Nos ensina a fazer a Tua vontade. A viver de acordo com aquilo que o Senhor tem determinado. Nos ensina, Pai, a sermos filhos que obedecem a Tua palavra, que seguem nas veredas da justiça por amor do Teu santo nome. Trabalha, Deus, profundamente em nossos corações, nos ensinando a Te obedecer, a amar quem nos fere, a perdoar aqueles que nos magoam. Senhor, a abençoar os que nos amaldiçoam, porque assim manda o Senhor. E nós queremos obedecer a Sua voz, Pai, porque sabemos que quando obedecemos aquilo que o Senhor nos ensina, nós vamos caminhar bem. Porque assim diz a Tua santa e soberana Aleluia. Palavra. Ensina-nos a viver de acordo com a Tua palavra. Faz, Senhor, para cada um de nós aquilo, meu Pai, que é maravilhoso aos Teus olhos. Derrama do Teu Santo Espírito, dos frutos, da humildade, da paciência, do amor, da longanimidade, Aleluia. Do domínio próprio. Senhor, nos ensina a viver, Senhor,
na Tua presença, fazendo aquilo que agrada ao Teu coração. E nós pedimos, Pai, que o Senhor abençoe. Abençoe, Pai querido, nossas moderadoras, moderadores, nossos pastores e pastoras, obreiros e obreiras, nossas ovelhinhas amadas. Abençoa, Deus, poderosamente. Abençoa, Deus, a nossa ida à capital do Maranhão, São Luís, quando vamos estar lá amanhã e depois, Deus, levando a Tua palavra, falando da Tua obra, falando do Teu amor e da Tua misericórdia. Derrama do Teu Santo Espírito sobre todos que vão estar conosco ali, meu Deus. É isso, meu Paizinho querido, meu Deus amado, que nós pedimos, meu Pai, e já agradecemos no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor, pela vida do pastor Leônidas, pela vida da pastora Ari. Obrigado, Deus, pela vida do povo maranhense, pelos que são pão da vida à distância em qualquer lugar do Brasil ou do mundo. Deus, eu os abençoo no nome de Jesus Cristo, com as ricas bênçãos celestiais. Abençoa, Deus, esses dois cultos que nós vamos fazer lá. É isso que nós pedimos, meu Paizinho, e agradecemos, pedindo que o Senhor abençoe dizimistas e ofertantes que têm mantido a Tua obra crescendo, que o Senhor abençoe os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Sim, aqueles, meu Deus, que coloca a semente na nossa mão para nós semearmos. O Senhor disse: bem-aventurado é aquele que dá semente ao semeador. Então abençoa todos os dizimistas, todos os ofertantes, todos que têm votos e propósitos, todo que oferta a sua oração, orando, Deus, pela igreja Pão da Vida e pelo seu crescimento. É a Tua bênção que nós pedimos, meu Pai, no santo e poderoso nome do Teu Filho amado Jesus. Amém. Amém, amém, igreja amada. Aleluia. Igreja querida, nosso coraçãozinho amor, cheio do amor, cheio do amor de Deus. Obrigado, beijo, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like e compartilhe. Amém. Olha o abraço cheio do Espírito Santo das nossas ovelhinhas amadas, queridas. Deus abençoe em nome de Jesus Cristo. Essa aqui é feliz, gente. É. Ela parece com você. É porque ela é só feliz, gente. Fica na paz. Beijo. Obrigado. Daqui a pouco tem o Culto no Lar, depois do pastor Gabriel Bartoli. Bom dia, Jesus. Fiquem na paz. Deus abençoe a todos. Amém.